Olá, sejam bem-vindos. Nesse vídeo nós vamos falar sobre o plâncton. Tenho certeza que você já ouviu esse nome antes, mas será que você sabe do que se trata? O plâncton é uma classificação dada a diversos organismos bem pequenos, que não são capazes de nadar contra as correntes marinhas. Ele pode ser dividido em diversas categorias, dependendo do critério escolhido. Hoje, classificaremos eles de acordo com seu grupo e pelo seu tamanho. O virioplâncton também pode ser chamado de fentoplâncton e tem entre 0,02 e 0,2 micrômetros. Apesar de seu pequeno tamanho, são muito abundantes. Há aproximadamente 10 elevado a 30 vírus no oceano. Se esticássemos, eles chegariam até as primeiras 60 galáxias, que mesmo assim ainda seria uma galáxia muito, muito distante, não é mesmo? Aliás, as duas imagens lembram galáxias e estrelas, certo? A primeira até é, mas a segunda é uma micrografia, e esses pontos menores são os vírus. O picoplâncton tem entre 0,2 e 2 micrômetros e é composto pelo bacterioplâncton. Este grupo é formado por procariontes do domínio bactéria. São muito abundantes e possuem ampla distribuição no oceano. Podem ser divididos em autótrofos ou heterotróficos. O bacterioplâncton autótrofo é capaz de produzir seu próprio alimento. Ele é encontrado na zona epipelágica, que é a mais superficial do oceano, e que, por ser uma região em que bate muita luz, a fotossíntese é facilitada. Elas são importantes fixadoras de carbono e contribuem para a oxigenação dos oceanos. Os heterotróficos não produzem seu próprio alimento e precisam se alimentar de outros organismos da cadeia. O bacterioplâncton é um dos principais decompositores marinhos e se alimentam dos restos de todos os outros organismos marinhos. Eles ajudam na ciclagem dos nutrientes e no fluxo de energia. O micoplâncton mede entre 2 e 20 micrômetros e faz parte do nanoplâncton. Assim como as bactérias heterotróficas, são importantes decompositores. Alguns fungos causam doenças em algas e animais marinhos, enquanto outros formam relações mutualísticas e simbióticas. O fitoplâncton apresenta mais variações de tamanho do que os anteriores, e por isso, de forma geral, pode se enquadrar em mais de uma classificação. O fitoplâncton realiza fotossíntese e é a base da cadeia alimentar marinha. São ótimos bioindicadores devido à sua alta sensibilidade a mudanças, ou seja, a presença ou abundância de algumas espécies de fitoplâncton é capaz de sinalizar determinadas condições ambientais. Assim como o fitoplâncton, o zooplâncton também se enquadra em mais de uma posição. O zooplâncton possui vários representantes do reino Animalia. Não são limitados diretamente pela luz, como o fitoplâncton. Então, podem estar em todas as zonas do oceano. Eles regulam a população do fitoplâncton, impedindo seu crescimento desenfreado. São heterotróficos. A base de sua alimentação pode conter detritos orgânicos, bacterioplâncton, outros zooplâncton, além de fitoplâncton. São importantes na cadeia alimentar e, ao serem predados, levam a energia para outros organismos, de peixinhos a baleias. Algumas espécies também são bioindicadores. Antigamente, os cientistas acreditavam que o ciclo se baseava só nisso, mas depois descobriram o mecanismo da alça microbiana, em que a matéria orgânica dissolvida, que afundaria no primeiro ciclo, seria utilizada pelo bacterioplâncton, que se multiplicaria, mas por ser pequeno, não seria facilmente predado pelos animais, servindo então de alimento para o zooplâncton, que é um pouco maior, fazendo com que esses nutrientes retornassem à cadeia. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado e até a próxima!